it quicker, I might run off again. Where is he? He's in a farmhouse just northwest of here called Carmody Dell. It's just up the train tracks as you're heading up towards Fort Wallace. There's also some money in that house. Eu vou e não fui apanhado, é isso? Olha, por acaso teve uma situação que era, que foi assim no... Que pancada foi esta? Pois, no... Eu falei que vocês comentaram, não precisa dizer. Olha a garrafa aqui no meio. Olha, afinal não é só o Cyberpunk que tem bugs. Pronto, é que agora partiste de garrafa. Porque isso era um alarme, isso estava se... Ah, shit.